Eu sou Rosalinda Montoni, professora do Instituto Oceanográfico da USP e desenvolvo a linha de pesquisa sobre os poluentes orgânicos persistentes no ambiente marinho. Meu nome é Caio Cipro, eu sou pesquisador, sou pós-doutorando pela FAPESP aqui no Instituto Oceanográfico da USP. O que são os POPs? São substâncias que não existem naturalmente no ambiente e que causam efeitos deletérios ao ambiente. Elas são lipossolúveis, portanto se acumulam nas camadas lipídicas dos organismos. Eles têm características muito específicas, eles são extremamente estáveis, portanto eles têm uma persistência muito grande no ambiente. Eles bioacumulam, portanto eles têm a capacidade de ficar retidos nos organismos. Eles também biomagnificam, ou seja, eles são transferidos ao longo da teia trófica e aumento de sua concentração. Atualmente existem 26 substâncias que são consideradas poluentes orgânicos persistentes que devem ser banidos ou extintos nos próximos anos. Um exemplo clássico é o DDT, é um pesticida que foi produzido logo após a Segunda Grande Guerra Mundial e já teve a sua fase heróica, que ele ajudou a combater uma série de problemas de saúde, como a malária, e hoje ele está bem restrito a poucas regiões, porque já é conhecido o efeito deletério ao ambiente. Os POPs eles chegam na Antártica por um processo conhecido como destilação global. O que é isso? Toda substância pode ser volatilizada. No caso dos POPs, eles têm uma evaporação baixa, mas o suficiente para que ele seja emitido para a atmosfera e de lá ser transportado para regiões mais distantes. E chegando em regiões mais frias, condensam e se acumulam no ambiente. Como esses compostos, na verdade, eles são conhecidos como bicos. Eles foram produzidos e utilizados principalmente aqui nas regiões tropicais equatoriais, mas eles conseguem chegar até essas regiões distantes como a Antártica. O segundo jeito, que é uma coisa com a qual eu trabalho atualmente, é a própria vida transporta esses compostos, né? Os organismos comem em um lugar e são comidos em outro ou morrem em outro lugar. E esse próprio movimento da vida acaba funcionando como vetor para transportar esses compostos para um lugar diferente de onde eles foram gerados, fabricados, encontrados e assim por diante. E o terceiro caso, que é o mais raro, é que esses compostos tenham fontes locais, de fato. Isso acontece em alguns lugares, em estações de pesquisa abandonadas, em acidentes, em lugares em que há uma fonte local desse tipo de contaminante. Isso acaba se espalhando ao longo do tempo ao redor dessa fonte. Então, o nosso trabalho é exatamente investigar como esses compostos estão na região antártica. Qual é a dinâmica desses compostos? E para isso, nós temos que ir até o local e realizar coleta em diversos compartimentos do ambiente, como o sedimento, a vegetação e a própria biota.